Aparecida, a senhora é a mãe da Brenda? Eu sou mãe da Brenda Luíse. Qual é? Primeira pergunta, qual é a rádio que te dá o caminhão de prêmios? Novo tempo é amor, novo tempo é verdade, novo tempo é alegria, é só felicidade. A primeira no seu coração está no ar. Novo tempo, abençoando você. Fechando com chave de ouro a mega promoção Caminhão de Prêmios da Rádio Novo Tempo, toda a equipe esteve presente na entrega do som novinho para a Igreja Evangélica Adonai, a igreja da Brenda Luíse, que ganhou o caminhão de prêmios. É um prazer estar aqui nessa noite, é um prazer ver essa família linda, né? E a gente fica muito feliz e temos certeza absoluta que o Senhor vai abençoar, já abençoou a vida de cada um dos nossos irmãos de geração. Um programa muito especial de gratidão foi realizado, com muito louvor e adoração. Foi bom demais louvar junto com tantos ouvintes queridos. Você precisa de forma especial confiar no poder de Deus. E quando você tiver vitórias, atribua tudo a quem? Ao nosso Deus. Porque Ele cuida de você e cuida de mim. Que Deus abençoe, Marquinhos. Deus te abençoe e te use. Tenta mudar suas próprias forças pra tentar ser alguém que pressione os outros e pareça ser melhor. E no final, cada ouvinte recebeu um kit da Rádio Novo Tempo, contendo um DVD do pastor Luiz Gonçalves. Muitas outras grandes promoções estão vindo por aí. Fique ligado. Rádio Novo Tempo, abençoando você. Na Novo Tempo, mensagens de fé. Na Novo Tempo, sua rádio é Novo Tempo, louvando sempre com você.